Bom, pessoal, são já 4 horas, acho que eu já vou começar, né? Tudo bem? Tudo bem com vocês? Espero que sim. Bom, então, hoje a gente vai fazer a nossa aula 2 do curso de Magnetismo de Nanoestruturas, né? Espero que vocês tenham descansado da aula passada. Não sei quantos cursos também vocês estão fazendo, né? Mas vamos lá, mais um pouquinho a gente vai abordar essa aula 2. E nessa aula 2, o que eu pretendo fazer é uma revisão, uma pequena revisão da aula passada. Depois falar um pouquinho, pelo tipo de pergunta que vocês fizeram na aula passada, eu vou falar um pouquinho sobre o componente de correlação, né? Como é que ele se relaciona com o tamanho da célula. Depois a gente vai já para os scripts de Mumax, né? Abordando como é que funcionam as geometrias, as células, as propriedades. Regiões eu vou deixar para a aula que vem, as propriedades magnéticas, as células, as geometrias, a gente vai ver. E depois a gente vai abordar um pouquinho sobre como fazer o acesso e rodar o Mumax no Google Colab, né? Com alguns exemplos de programação Python em Mumax, alguns exemplos simples para a gente visualizar, né? Primeiro eu vou fazer aqui no PowerPoint, depois a gente liga para a plataforma e vou fazendo com vocês, né? Eu acho que o melhor caminho, quando a gente for fazer a parte de rodar, é eu rodar aqui. Vocês prestarem atenção no que eu vou fazer e depois a gente pode. Eu vou passar ou pela plataforma ou por algum outro meio, eu vou passar o material para vocês, os notebooks, né, com todos os códigos, e aí vocês tentam reproduzir depois no computador de vocês. Às vezes, se a gente for fazer ao mesmo tempo, eu já tive experiência de outros cursos, não nesse aqui exatamente, mas um outro curso, em que os alunos foram tentando fazer ao mesmo tempo que eu fazia. E isso não funciona muito bem, porque cada um tem o seu tempo, né, de entender o que a programação está fazendo, de rodar, etc. Pode ser que as conexões também no Google Colab sejam um pouquinho mais lerdas, mas a ideia, então, é que a gente faça tudo aqui olhando e depois vocês tentem fazer na casa de vocês, no computador de vocês, né, onde vocês tiverem acesso. E eu vou deixar duas tarefas, né? Vou mostrar os exemplos simples e depois a gente vai fazer. Eu vou deixar duas tarefas para então vocês tentarem resolver, se possível até amanhã, senão no resto dos dias, né? Depois a gente vai. Essas duas tarefas que eu vou fazer, no começo da aula que vem, a gente faz com vocês juntos, né? Tá bom? Bom, então, só revisando, né? O magnetismo está relacionado com as equações de Maxwell e algumas relações constituintes. Que definem duas propriedades principais, que é a permeabilidade e a suscetibilidade. E essa relação aqui é muito importante, ela descreve os materiais magnéticos de forma geral, e é daqui que a gente tira uma curva que é muito importante no magnetismo, que é a curva de magnetização, né, que descreve os processos de magnetização à medida que eu vou aplicando campo magnético no material, né? Então, pontos importantes dessa curva são a magnetização de saturação, que é o máximo de magnetização que o material consegue obter, né? Quando todos os spins dele estão alinhados, seja por que seja, né? A magnetização remanente, que é a magnetização que permanece no material quando eu retiro o campo, e a coercividade, que é o campo necessário para levar a magnetização a zero, seja quando eu magnetizo ele no sentido positivo ou no sentido negativo, né? E todos esses processos de magnetização estão relacionados com o movimento e deslocamento de regiões que dividem regiões de diferente magnetização, de direção de magnetização do material. Sendo que dentro de cada região dessa, a maioria dos spins está em A, né? São então os domínios magnéticos, e essa região aqui é a parede de domínio, né? E eu fiz essa tabelinha só para exemplificar, né? As escalas de tamanho. Quando a gente está para baixo do nanômetro, né, ou até o nanômetro, a gente tem uma descrição quântica de cálculos de primeiros princípios e a gente tem teorias atômicas para descrever isso, né? Nessa faixa aqui de 1 até 1.000 nanômetros, ou seja, até alguns microns, né, esse 1.000 não é exatamente, pode ser um pouquinho mais, né? A gente consegue fazer uma descrição contínua da magnetização e essa é a teoria micromagnética que a gente abordou aula passada. Se a gente está numa escala maior, a gente já tem a teoria de domínios, que descreve a estrutura de domínios em si. E aqui tem um errinho, é a teoria de fases, descrição dos conjuntos de domínio, que é para escalas maiores, né?
A gente mostrou, né, que o micromagnetismo, né, a gente abordou isso, ele vai ser baseado em algumas suposições, né, o modelo apresenta um conjunto de simplificações para a descrição da mecânica quântica do magnetismo. O magnetismo é um fenômeno associado à mecânica quântica, ele não existe sem a mecânica quântica, não consegue se explicar tudo, todo o magnetismo sem mecânica quântica, essencialmente ele é a mecânica quântica, mas eu consigo fazer uma aproximação na qual eu descrevo a magnetização em determinadas posições como sendo uma intensidade naquela posição, que é a magnetização de saturação, com uma certa orientação, né? Então, para materiais ferromagnéticos, essa coisa é válida. E, além disso, quer dizer, isso vai fazer com que eu descreva, então, o meu material em função de células. Eu divido o material em muitas células, e cada célula dessa vai ser representada por um marco de spin, né? Então, usualmente essa célula tem alguns nanômetros de tamanho, e é como se todos os spins aqui dentro estivessem alinhados, né, e formando esse macro spin. Quando, na verdade, existe uma pequena rotação entre eles, né, desses spins, né? Tá bom? Então eu posso. O meu principal objetivo vai ser minimização de energia para o caso estático. Então eu consigo descrever estruturas magnéticas estáveis, curvas de magnetização, diagramas de fase e a formação das paredes de domínio. Ou eu posso fazer também uma integração temporal, estudar dinâmica, onde aí eu consigo observar todos os fenômenos dinâmicos associados à dinâmica de domínio, ondas de spin, etc. Né? E no caso do equilíbrio estático, o que a gente faz é uma minimização de todos os termos de energia, e no qual a gente consegue fazer então uma descrição contínua, né? Dessas energias, né, de troca, de zima, campos magnetizantes, etc. Né? E aqui, só para vocês terem isso na no, pensarem nisso, né, essas simplificações, elas podem ser inadequadas em alguns casos. Né? Então, para você aplicar, você tem que saber você tem que ter um conhecimento sólido da origem do seu modelo. Né? Isso a gente consegue através ou de experimentos, né, ou de cálculos ab initio, né? Mas, em geral, você consegue descrições que são suficientemente boas para descrever os fenômenos que a gente quer observar. Né? A descrição contínua da interação de troca, na verdade, ele é resultado de uma expansão em série de Taylor. A gente não falou exatamente disso, mas é um resultado de uma expansão em série de Taylor. A gente supõe que a magnetização muda pouco no espaço, né, e que a direção muda pouco entre uma célula e outra. Foi o que eu descrevi aqui, né? Quer dizer, a direção muda pouco, mas ela muda um pouco, mas muda, né? Ou seja, essa suposição se aplica bem ao caso dos ferromagnetos. Dentro de cada domínio eu tenho isso, e mesmo a parede de domínio, como a gente vai ver um pouco mais para frente, essa suposição é válida, né? Se alguém quiser ter uma noção, uma descrição um pouco mais completa de por que isso é válido e como isso é feito, tem uma tese de doutorado que pode ser achada na internet, desse Albert, da Universidade de Hamburgo, na Alemanha, e tem um capítulo só de micromagnetismo que é bastante interessante. Né? No caso dinâmico, a gente está interessado em resolver uma equação que descreve a dinâmica da magnetização, ou seja, como que a direção de magnetização varia no tempo, né? Isso pode ser feito porque o momento magnético, quando imerso num campo efetivo, que vai surgir das várias contribuições, campo externo, campo desmagnetizante, enfim, todas as contribuições possíveis, ele vai precessionar em torno desse campo. Se não há amortecimento nenhum, se esse alfa é igual a zero, o momento magnético fica precessionando o tempo inteiro. Se esse amortecimento é muito grande, o que acontece é que a magnetização imediatamente migra para a direção do campo efetivo, mas para os amortecimentos usuais, né, para o Debian usual, o que a gente observa é um processo de precessão contínua, em que o momento vai girando e se aproximando cada vez mais do campo efetivo. Né? Isso pode ser descrito em termos de um torque, né, ou seja, a magnetização está sofrendo um torque na direção do campo efetivo. Então isso resume como que é o comportamento dinâmico, né? Então a gente vai discretizar o nosso objeto. Como é um problema de diferenças finitas, essa discretização é feita através desses retângulozinhos, que podem ser cubos ou retângulos.
E eu vou calcular todas as contribuições em todos os elementos de forma eficiente sem usar uma placa gráfica. As rotinas utilizadas, que estão embutidas no programa, fazem isso para você, né? Então, cada placa dessa tem mais de 2 mil, 3 mil, 4 mil processadores, que fazem, então, um trabalho paralelo de cálculo, um cálculo paralelizado, e com isso eu consigo uma velocidade de saída muito grande, né? Se eu tiver que calcular isso com uma CPU, demora muito mais tempo, né? O tamanho da célula, né? A gente falou da interação de troca, falou de interações de longo e curto alcance, interação bipolar de longo alcance. Como é que isso tem a ver com a escolha correta do tamanho da célula, né? Muito bem. No ferromagnetismo, né, os momentos magnéticos estão lá separados de uma certa distância e sofrem a interação principal para primeiros vizinhos, a interação de troca, né? O campo desmagnetizante e as energias de anisotropia vão favorecer a formação de domínios magnéticos separados por uma fronteira, como a gente mencionou e viu na aula passada. Então, esse estado aqui, ele é mais energético, a energia total dele é maior do que esse, porque as linhas de campo aqui tem que fazer toda essa volta e aqui não, né? E esse estado é mais energético ainda do que esse, onde os domínios se fecham entre si próprios através da formação dessas paredes de domínio, né? A grosso modo, a parede de domínio é uma coisa, como a gente está vendo aqui, seria uma coisa assim, né? Eu teria nesse lado esse domínio, nesse lado esse domínio, e a parede seria essa fronteira aqui. Mas o custo energético baseado na interação de Heisenberg é muito alto para ter isso daqui, né? Quer dizer, o mínimo de energia é quando os spins estão paralelos, não antiparalelos. Antiparalelos, o custo energético é super alto. Então, o que acontece é que, levando em conta o balanço de anisotropia, campo desmagnetizante, etc., o que acontece é uma transição suave dos spins de uma direção num domínio até outra direção no outro domínio. E isso é exatamente o que acontece dentro da parede de domínio. Então, a parede de domínio é justamente essa transição suave, na qual os spins vão variando de pequenos ângulos, né? Quer dizer, esse ângulo vai desfavorecer a energia de troca, mas vai favorecer anisotropias e outros termos de energia. Então, a competição entre esses termos faz com que você tenha uma certa distância, né? Então, materiais, se a gente olhar aqui, né, o mesmo material, uma liga de ferro, uma liga de cobalto, que tem a baixa anisotropia, por diversas razões, ou porque passou por um tratamento térmico, ou, enfim, alguma coisa que você fez para mudar a anisotropia do material sem mudar as características básicas dele, saturação, etc. No material de alta anisotropia, essa parede é pequena. Então, normalmente nos ímãs permanentes, nos magnetos permanentes, né? Essas paredes são bem pequenas, e nos materiais que são mais grossos, que têm uma anisotropia mais baixa, essas paredes são alongadas, né? Então, essa distância aqui está relacionada com isso. Muito bem. Qual é a correlação, né? A gente pode mostrar que a correlação, quer dizer, a distância mínima, a distância efetiva em que um spin vê o outro para dar conta dessa transição suave, ela pode ser descrita nos materiais moles por essa expressão aqui. Isso está deduzido em alguns livros de magnetismo básico. Eu não citei aqui, mas depois eu coloco para vocês. Então, o comprimento de correlação vai estar baseado justamente algo similar a esse processo aqui, né? Para os materiais moles, ele é dado em geral por essa expressão, uma vez que a anisotropia em geral é baixa, é quase zero. E nos materiais duros, ele é muito parecido com o tamanho da parede, né? E, essencialmente, isso vai te dar você conhecendo essa dureza de troca, a magnetização de saturação ou a anisotropia, você então é capaz de calcular qual é o comprimento mínimo, qual é o comprimento de correlação, e é importante que o tamanho de célula seja dessa ordem de grandeza, para dar conta justamente de descrever esse tipo de transição. Então, se eu tiver uma célula aqui e outra célula posicionada nessa outra posição, cuja distância é aproximadamente essa, eu vou conseguir descrever essa transição suave de spins, né, de uma direção até a outra, de forma eficiente e de forma correta, né? Quem tiver interessado na definição dos comprimentos de troca,
Tem esse trabalho aqui, que já é um pouquinho antigo, mas é bastante interessante, né? E esse trabalho aqui apresenta essa tabela, onde existe uma lista grande de materiais magnéticos bastante usados, né? Então, em geral, né, os materiais metálicos magnéticos ou são ligas de ferro, ou são ligas de cobalto, ou são ligas de ferro-cobalto, ou são ligas de ferro-níquel, ou são de níquel, enfim, tem toda uma gama aí, né? O permalloy, por exemplo, é uma liga de níquel-ferro, né? Essa tabela aqui tem um pequeno probleminha desse trabalho, apesar de ser um trabalho de 2013, ele está todo escrito no CGS, que é um sistema de unidades bastante comum para literatura em magnetismo, mas é um sistema antigo já, não é o sistema internacional. Então, eu fiz um levantamento, e mudei um pouquinho essas tabelas e criei uma outra tabela com várias referências aqui, onde a gente tem vários tipos de material e de formatos, né? Então, por exemplo, a Cobalt Book é um pedaço de cobalto, né? Um pedaço que eu posso pegar na mão, assim. Dots são pequenos pontinhos, por exemplo, fabricados por técnicas de litografia, né? Antidots são buracos no filme fino, e assim por diante, né? Yager é um óxido de ítrio, e tem outros óxidos de ferro, permalloy, enfim. E aí, aqui estão a ordem de grandeza do comprimento de correlação. Então, isso em metros, né? As células têm que ser pelo menos menor do que, igual, menor ou igual do que esse valor aqui, né? Para a gente poder dar conta das simulações, tá bom? Bom, tendo isso em mente, né? Como é que a gente faz a simulação em MUMAX? A simulação vai ser baseada num script, né? Perdão, deixa eu voltar aqui. Vai ser baseado num script que é nada menos do que uma sequência de comandos que é executada de forma linear, né? O programa, ele lê esse script e vai resolvendo, esse script de forma linear. Esse script eu escrevo em formato de texto mesmo, né? É um arquivo que não precisa ter uma extensão, nenhuma especial. Ele simplesmente pode ser qualquer extensão, desde que eu tenho que fornecer o nome do arquivo inteiro com a extensão, né? Em geral, a gente usa ou .in de input ou .mx3 de mumax3, alguma coisa assim. O programa, quando roda, ele vai criar um subdiretório chamado out. E dentro desse subdiretório ele vai criar vários arquivos que a gente vai ver na sequência, né? Mas a base do script, em geral, é essa aqui, tá? É claro que eu posso ter coisas muito mais complexas, mas a base do script é: num primeiro momento, eu vou definir geometrias e a geometria e o universo em que eu vou fazer a minha simulação. Eu vou definir as propriedades do meu material, então magnetização de saturação, o exchange stiffness, né? Eu posso definir, ou vou definir um estado inicial de magnetização. Nesse caso, é uma magnetização uniforme que tem uma componente X e uma pequena componente Y, e nenhuma componente Z. Aqui é um processo de relaxamento, a gente vai abordar esse relax em um outro processo na aula que vem, nas simulações estáticas. Depois que ele realiza esse relax, ele vai passar para essa linha e vai salvar essa magnetização, esse estado, que é um mapa de todas as células do meu sistema. A gente vai ver isso um pouco mais para frente. Um mapa contendo a posição e qual é o valor da magnetização. O valor da magnetização é a magnetização de saturação, mas qual é a direção do vetor magnetização em cada uma das posições que representam o meu objeto sob estudo, né? Isso aqui são parâmetros para dinâmica. A gente vai, aqui no caso, está dizendo que eu vou salvar a magnetização a cada período de tempo igual a 200 picosegundos, né? E essa tabela também vai ser salva uma linha a cada 10 picosegundos, onde eu vou ter, então, todos os parâmetros padrões do meu sistema, né? Eu aplico um campo, esse campo está definido com um campo externo, numa certa direção, né? X, Y, Z, tem componentes. E aí eu rodo por um certo período de tempo, né? Então, a essência da simulação é essa, né? A gente vai passar por esses pontos com um pouco mais de detalhe, né? Então, vamos ver primeiro como é que é o grid, né? Então, o grid, ele simplesmente te diz quantas células na direção X, Y e Z eu tenho, tá?
Então, aqui nesse caso, por exemplo, eu estou criando um grid de 10 por 10 por 10, que é exatamente isso aqui, né? São 10 quadradinhos, 10 quadradinhos e 10 quadradinhos. Tá, mas cada quadradinho mede quanto? Ele vai medir, eu estou colocando ele para medir 5 nanômetros na direção X, 5 nanômetros na direção Y, 5 nanômetros na direção Z. Então, é uma célula cúbica, então vai formar um cubo. No total, tem quanto? 5 nanômetros vezes 10 células, são 50 nanômetros, né? Cada um está aqui. A origem do meu sistema é o centro do cubo, ou seja, eu vou ter um valor mais L e menos L, mais a distância, 25 nanômetros para cima, 25 nanômetros para baixo. 25 nanômetros para a esquerda, 25 nanômetros para a direita, e assim por diante, tá? Vamos alterar um pouquinho agora. Aqui eu tenho 10 por 10 por 10 células, né? Aqui tem um errinho, devia ser 5. Eu alterei agora um valor de 5 células na direção Y, mas eu alterei o valor dela para 10 nanômetros. Então, a minha célula deixou de ser cúbica, ela passa a ser essa célula retangular aqui, mas eu continuo tendo 50 nanômetros, né? Tá? Claro, esse valor aqui vai depender um pouco da física do meu problema, né? Se eu quero ou não, se eu posso ou não, se vale a pena, se os valores da saturação e da constante de troca me permitem que eu escolha esse valor. Nesse caso é só um exemplo, tá? Mas eu poderia, por exemplo, reduzir esse valor aqui, em vez de 5 para 2,5 ou alguma coisa assim, né? Eu só estou querendo mostrar que não necessariamente ele tem que ser cúbico, como aqui, tá? Ele vai seguir o que a gente definir. Então, ela não precisa ser exatamente o mesmo valor, tá? Agora, tem um fator que é bem importante, né? A gente colocou 10 aqui, 10 aqui, 10 aqui, 10 aqui, 5 aqui, 5 aqui. Como é que o programa, na verdade, ele faz um mapeamento desse universo, dessas posições, através de um processo baseado em transformadas de Fourier. E as transformadas de Fourier, elas funcionam bem quando a gente tem potências de 2 ou potências de números primos pequenos. Então, a biblioteca CUDA, né, que faz essas contas para a gente, o mapeamento desse volume, e que permite isso ser bem rápido, paralelizando isso, é uma biblioteca que faz uma transformada de Fourier espacial, e ela é usada no cálculo do campo desmagnetizante, que é um dos fatores importantes na nossa simulação. Ela é muito otimizada para dimensões de grid, né, de grade, com pequenos fatores primos, como eu mencionei, né? E o ideal é usar um grid com uma dimensão que a gente, no jargão de computação, é chamado seven smooth, que aqui tem um errinho, perdão, fatores que são fatores primos menores do que 7, tá? Então, aqui um exemplo, né? Se eu puser nesse grid size aqui, em vez de 10, eu puser 190, não é uma boa ideia, porque eu tenho um fator primo 2, tudo bem, um fator primo 5, que está abaixo de 7, mas o terceiro fator é 19, que não é uma boa. Isso vai fazer com que o cálculo fique mais lento. N igual a 191, por exemplo, que é um primo, é muito ruim, tá? N igual a 192 já é bom, por quê? Porque eu tenho um fator primo só de dois números, né? 2 e 3, 2 elevado à sexta vezes 3 é 192, então essa escolha é uma boa escolha para tamanho. E às vezes, por causa de uma célula, né, eu vou de um estado ruim para um estado bom. Números múltiplos de potências de 2 são os ideais, né? 256, 64, 128, 512 e assim por diante, né? Todos esses as potências de 2 são ideais. É quando a gente tem a maior velocidade possível, tá? As geometrias, né? As geometrias, elas vão ser funções no R3, ou seja, no espaço. Aqui a gente está vendo uma vista de cima, né? E essa função, aqui na verdade tinha que ser XYZ, perdão, ela vai ser verdadeira se XYZ estiver dentro da geometria ou falsa do contrário, né? E as geometrias não dependem do grid. Eu posso definir, aqui, por exemplo, eu defini um grid quadrado, podia ser esse grid aqui, né? Esse grid aqui, cúbico ali. E aí, o centro do universo está lá no centro. Eu posso definir que todo o meu universo é material magnético, ou posso definir que é um circulozinho, ou seja, um cilindro, né? Dentro desse material, né? E eu posso ter muitos tipos pré-definidos: círculos, quadrados, retângulos, enfim, várias coisas que a gente vai ver em seguida, né? Então, aqui, só para dar um exemplo, né?
eu defini um universo que tem 128 células na direção X, 128 células na direção Y, 4 células na direção Z, 5 nanômetros cada uma, faltou um parênteses aqui, e aí defini algumas entidades, né, geométricas. Por exemplo, eu defini um círculo de 400 nanômetros, que está aqui. E esse círculo, quando eu fizer, ele está definido só com relação ao seu diâmetro, né? Mas isso significa que ele está ocupando toda a espessura dos 4 vezes 5, que são 20 nanômetros da minha célula, tá? Se eu definir um retângulo de 600 por 100, ele vai definir um retângulo de 600 por 100 centralizado no zero que está aqui, né? E eu posso fazer novas formas através de combinações. Aqui, por exemplo, eu fiz esse B subtraído de A. Na verdade, é ao contrário, acho que eu fiz A subtraído de B, na verdade, aqui. E aí fiz o círculo menos o retângulo e ficou isso aqui, duas meias luas, né? Se eu somar os dois, eu vou ter esse comportamento. Perdão, aqui eu vou desligar o telefone. Se eu somar os dois, eu vou ter essa estrutura aqui, né? Então, aqui é só um exemplo em 3D. Isso aqui não foi gerado no Max, foi gerado em outro programa de simulação, né? E quando eu salvo esse M, na verdade, ele vai me salvar arquivos OVFs. O que, que vem a ser esse arquivo OVF, né? Os arquivos OVFs, eles são campos vetoriais, né? É um arquivo de campo vetorial que especifica uma quantidade, por exemplo, a magnetização ou a densidade de fluxo magnético ou qualquer outra quantidade vetorial que eu possa exportar, tem várias, e é um formato de arquivo que normalmente é usado nos sistemas micromagnéticos. Esse O vem do UNF. Não sei se vocês se lembram, no ano passado eu comentei que um dos primeiros programas de cálculo micromagnético foi feito pelo NIST, se chamava UNF. Ele não é um programa com GPU, ele é um programa com CPU normal, ele é meio lerdo, mas foi o primeiro programa. E foi a partir dele que se gerou esse tipo de arquivo, né? Essencialmente, ele pode ser binário, pode ser de texto, mas se vocês exportam em forma de texto, ele no cabeçalho ele te dá todas as informações para construir o seu sólido, o seu cubo, o que quer que seja, o seu sólido ali, o mapeamento, né? Ele te diz quais os valores de Y, XYZ mínimo, máximo, XYZ mínimos e máximos, quantas dimensões tem, quais são as variáveis que estão sendo colocadas aqui embaixo, quanto foi o tempo total de simulação, aqui deu 0 segundos, qual é a base de deslocamento, quantos nós tem, qual é o passo de cada coisa, e através disso aqui eu consigo reconstruir a partir dos dados. Os dados são simplesmente 3 pontos que podem ser reconstruídos com base nessas informações aqui. Então, existem programas que leem esses arquivos e colocam na tela para vocês, né? A gente vai ver isso um pouco mais para frente, tá? Então, aqui, só para ir adiante, né? Além dos tipos pré-definidos, eu posso definir operações, né? Rotações, translações, operações de escala, etc., que podem modificar meu objeto. Notem que aqui eu fiz um grid de 128 por 128 por 128 células, cada uma com 5 nanômetros, né? Então dá aí uns 600 e poucos nanômetros, né? No total, 600 nanômetros, perdão. E eu fiz um cilindro que é menor do que esse tamanho do universo. Então, o cilindro, ele está definindo que existe material magnético só nessa região desse cilindro, o resto é não magnético. Tá? Eu não salvei aqui, porque a gente teria uma vista só de cima, não veria nada, né? Eu fiz esse esquema só para vocês visualizarem, né? E eu posso agora adicionar uma operação de modificação desse meu cilindro. No caso aqui, por exemplo, eu fiz uma rotação no eixo Y de π sobre 2, e aí meu cilindro mudou de posição. Então, com isso, eu posso com as operações de soma, subtração, etc., eu posso construir estruturas bem complexas, estruturas bastante interessantes que vão reproduzir com uma certa fidelidade coisas que eu consigo construir de fato experimentalmente, né? Aqui, por exemplo,
A gente construiu, eu construí um grid de 100 por 10 nanômetros, né? Com células de 1 nanômetro, e eu disse que existia um anel que é formado por um círculo de 100 nanômetros subtraído de um círculo de 50 nanômetros. Então, só tem material magnético aqui dentro. Tá? Note que aqui eu fiz um save geom, que não é um save m. Então, ele salva no arquivo OVF só uma imagem da geometria. A partir daí, eu consigo visualizar as minhas geometrias. E existem outras maneiras de salvar outras quantidades vetoriais no meu sistema. Tá? Existem inúmeras formas, então, de a gente fazer geometrias, né, pré-definidas, por exemplo, círculos, cones, cuboides. O cuboide, ele é uma entidade 3D. Note que o círculo é uma entidade bidimensional, ele vai ser desenhado numa superfície, então ele pressupõe que toda a espessura é tomada por esse círculo. Então, se eu desenho um círculo numa célula, num universo que tem uma espessura, eu vou, na verdade, formar um cilindro. Mas eu posso, se quiser, definir um cilindro com um diâmetro e uma altura, se eu quiser que esse cilindro esteja imerso no meu universo, mas não ocupando o universo inteiro, né? Ou pelo menos a altura inteira, né? Eu posso definir elipses, elipsoides, eu posso, inclusive, chamar a imagem de uma coisa, de uma imagem mesmo. Na propaganda do curso nosso lá, a gente colocou o símbolo, o texto CBPF. E fez uma simulação magnética do CBPF, né? Então, se vocês prestarem atenção, vocês vão ver lá. A gente pode definir camadas, retângulos, quadrados, enfim, existe uma série de coisas. Eu posso definir faixas, eu posso definir que a minha propriedade magnética está numa faixa que vai de um x mínimo até y, até um x máximo. Nesse x mínimo, eu posso colocar, por exemplo, uma variável que é igual a infinito. Então, eu posso dizer que é do zero, por exemplo, se eu colocar aqui zero até infinito, ou seja, da metade para a direita do meu sistema, eu vou ter material magnético. Da metade para a esquerda, não, né? E os métodos de modificação são esses aqui para essas geometrias, né? Translação, escala, rotação no eixo X, Y, Z, repetição, isso aqui é bem interessante, adicionar algumas formas, subtrair, inverter, ou seja, se eu desenhar aqui, por exemplo, se eu fizesse um ponto invert, eu transformaria essas regiões pretas em brancas e a branca em preta. Ou seja, o material magnético estaria aqui e aqui no centro, não nesse anel, né? É um anti-anel, digamos assim, né? Intersecção de formas, função de ou exclusivo nas formas, enfim, transformações booleanas que eu posso fazer, né? Os estados iniciais de magnetização que a gente pode ter também são vários, né? Eu posso ter magnetização uniforme em uma certa direção, posso ter a magnetização aleatória. Eu posso ter uma magnetização aleatória, mas a partir de uma semente, porque quando a gente está tratando de números aleatórios, às vezes é importante você dar uma semente. Eu vou mostrar para vocês um truque para fazer isso de forma bastante legal. Posso dizer que são dois domínios separados por uma parede, e eu digo o que que está do lado direito, do lado esquerdo da parede, como que é a parede e o que está do lado direito da parede, né? Vórtices, antivórtices, paredes de vórtice. Skirmions, que é uma estrutura bem interessante, tema de estudo, inclusive de grupos aqui no CBPF. Skirmions do tipo NEO, de Bohr, magnetização cônica, magnetização helical, enfim, várias coisas. E eu posso desenhar, por exemplo, um vórtice transladado do centro para a direita, para a esquerda, para cima, para baixo, aumentar e diminuir o tamanho dele, adicionar outras coisas, rodar em Z, enfim, fazer várias opções de programação. A programação é feita em linguagem, uma linguagem é um subconjunto da linguagem Golang, que é da Google, da linguagem Go, que é da Google, né? E muito parecida com Python, C, algumas coisas assim. E é uma linguagem orientada a objeto. Então tem esses métodos, né? Eu defino uma quantidade e defino métodos que vão operar sobre essas quantidades aqui, né? Excitação externa, eu posso aplicar campos externos, seja com vetores constantes, ou seja, um campo permanente, ou com funções que variam no tempo. Isso aqui, por exemplo, é um campo senoidal com uma certa frequência que eu posso definir, né? E posso fazer coisas bem mais complexas também, né? Como a programação é linear, se eu quiser, eu posso fazer um campo zero durante um certo tempo,
depois um campo positivo fixo durante mais um certo tempo, depois desligo o campo e eu formo uma onda, um pulso de campo que eu posso aplicar no meu material. E assim por diante. Tá? Vocês podem entrar no site lá do Numax, né, clicar em exemplos, e aí tem uma série de exemplos com código já fornecido, né, com descrições do que esse exemplo faz, e através desses exemplos fica bem mais fácil a gente ir evoluindo e aprendendo a programar. Né? Aqui tem um exemplozinho de um problema que a gente vai fazer hoje, tá? É o problema 4, e nesse API, que é uma espécie de manual, né, eu consigo achar todas as funções e quantidades que podem ser usadas, né? Então, a sintaxe, funções de forma, como definir regiões, quais são os principais tipos de manifestação inicial, e assim por diante, tem mais coisa aqui para baixo que eu não mostrei. Se eu clico em shapes, por exemplo, ele te mostra todos os tipos de shape que tem, e assim por diante, né? E o Numax tem um paper, que é o Design de Verificação do Numax, que foi publicado em 2014, onde todo o desenvolvimento, os termos de energia que são usados, como que você faz as simplificações, que tipo de cuidados que você tem que tomar para você poder fazer no Numax, né? Para você poder usar no Numax. Então é interessante olhar esse paper para poder olhar, para poder ver como é que ele foi desenvolvido, né? Tá bom? Bom, a gente vai daqui a pouco entrar então no modo de simulação, né? Mas antes de fazer a simulação, eu vou explicar um pouquinho as duas tarefas que eu quero que vocês façam no final da aula de hoje, se possível até amanhã ou até o final do curso, né? É mais um desafio, né? Não é uma tarefa, é mais um desafio para vocês mesmos, né? E eu vou nas próximas aulas abordando à medida que no começo da próxima aula eu vou abordar, vamos fazer junto. Mas é interessante vocês tentarem fazer por si só, como desafio, para ver se vocês estão realmente entendendo e fazendo. Né? Então, a primeira tarefa é o seguinte: a gente vai fazer um cubo ferromagnético, né, com esses parâmetros aqui, exchange stiffness de 13 picojoules, magnetização da saturação da ordem de 800 kPa por metro, isso aqui é basicamente um parmalói, tá? E eu quero que vocês encontrem o mínimo da energia total, ou seja, vocês vão relaxar o sistema dessa estrutura aqui para diferentes tamanhos de L, que vai de 50 até 100 nanômetros, com o passo que vocês quiserem, partindo de duas situações, um com uma magnetização na diagonal e o outro com uma magnetização em vórtice. Define a magnetização inicial como vórtice e aí faz. Uma dica é que vocês vão ter que usar esse comando aqui, que é um comando que adiciona uma variável, aí o total, por exemplo, numa tabela, tá? E aí eu quero que vocês podem fazer um gráfico da energia total versus esse comprimento para ver qual é o estado de menor energia de um cubinho quando a gente tem nesse tamanho aqui. Ele vai formar um monodomínio, ele vai formar um vórtice, ele vai se manter como vórtice. Quer dizer, se eu começo como vórtice num tamanho de 50 nanômetros, esse vórtice permanece no material? Será que ele. Que tipo de estado? Como é que é o estado que eu consigo no final? Né? Tá bom? E na tarefa 2, eu quero que. Aí é um pouquinho mais difícil em relação a como gerar essa geometria, mas dá para gerar. Né? Então, eu quero que vocês tentem fazer a mesma coisa, só que para essa pirâmide aqui. Tá bom? Para ver o que acontece com a energia total. Tá bom? Bom. Então, vamos começar a fazer a coisa da mão na massa, né? Então, a gente vai fazer três exemplos simples, né? Um exemplo, num primeiro exemplo, eu vou mostrar estados magnéticos de várias geometrias possíveis, tá? Algumas geometrias, mais ou menos como eu falei no começo ali da aula, mas de fato fazendo, né? Depois a gente vai fazer um exemplo em que a gente vai fazer esse problema padrão 4, que está lá nesse site. Esses problemas padrões são interessantes, são problemas que foram propostos por vários grupos, principalmente do NIST, quando eles desenvolveram o UNF. Porque no desenvolvimento do UNF inicial, só tinha o UNF, mas havia vários grupos que desenvolveram seus próprios códigos. Então, o NIST, que é um instituto de metrologia, né? Que tem interesse de que as coisas sejam feitas com rastreamento metrológico, ou seja, com maneiras de você rastrear e ter confiabilidade no que você está fazendo,
propôs alguns problemas magnéticos para serem simulados em simuladores de micromagnéticos. E aí as pessoas vão submetendo os resultados e vão comparando. Então, quando você gera um código novo seu, digamos que você é um super SaaS em computação e você resolve fazer o seu código GPU usando Python, usando C++, ou usando qualquer outra linguagem, né? Fortran, qualquer coisa, né? Então, você gera o seu código. Como é que você vai saber se o seu código está funcionando ou não? Você pega esses problemas padrões, os problemas standard do NIST, e faz a simulação e compara com coisas que já foram simuladas e já foram obtidas por outros grupos. E essa é uma boa forma de comparação, né? E no terceiro exemplo, a gente vai mostrar rapidinho um exemplo de curva de magnetização, embora a gente vá focar em curva de magnetização na próxima aula em simulações estáticas, tá? Então, daqui a pouco eu vou sair dessa apresentação. Antes de sair, eu só vou dizer que, então, nessa aula a gente viu isso aqui, né? E na aula de amanhã a gente vai fazer, então, simulações estáticas e ver um pouquinho sobre essas regiões, só fazer curvas de MDH um pouco melhores, né? E análise de dados. Na aula 4, na quinta-feira, a gente vai fazer simulação dinâmica. E aí, na aula 5, a gente vai fazer sistemas avançados, né? Então, eu vou fazer um stop share aqui agora. Não sei se alguém quer fazer alguma pergunta antes de eu passar para as próximas telas. Tem perguntas? Não, prof. Tá bom. Então, deixa eu abrir aqui a minha outra janela aqui. Só um minutinho. Tem uma pergunta. Ah, sim? Diga. Sim, vou permitir para ela falar. Tá bom. Pode falar, Miguel. Sim, boa tarde. Boa tarde. Sobre os dois desafios, você pode colocar novamente, rapidinho a tela para tirar uma foto dos desafios? Né? Ah, pois não. Só um minutinho. Só um minutinho. Pronto. Esse é o desafio 1. Ok? Ok. Posso mudar de tela? Pode. Esse é o desafio 2. Eu tentei colocar, eu vou tentar colocar ainda hoje isso aqui na plataforma lá, né? E acho que vou ver se consigo. Eu tentei, deu um rolo lá, eu vou tentar resolver esse problema. Parece que deu algum problema, mas não salvou as coisas que eu coloquei. Então eu vou tentar de novo e aí a gente continua. Tem mais alguma pergunta? Não. Não? Ok, então deixa eu fazer um stop share. Bom, deixa eu abrir aqui meu browser. Só um minutinho. Eu quero, antes de nada, mostrar uma outra coisa para vocês. Isso aqui que eu estou projetando agora é a tela de um outro computador que está aqui na minha sala, que é um Linux, que roda o NuMax também. Então, como eu tenho uma placa gráfica nele, eu não preciso rodar na plataforma Google Colab. Né? Qual é a vantagem disso? Né? A vantagem disso é a seguinte, peraí, deixa eu fazer o share de uma outra forma, porque eu vou precisar mostrar mais uma coisa. Né? Então, está aqui. Né? A vantagem disso é a seguinte, deixa eu fechar aqui. Professor, desculpa, tem outra pergunta aqui. Pode falar. Tá, vou abrir para ele o microfone.
Pode falar. Lucas. É, deixa eu ver se eu consigo ver. Ah, no site tem alguma referência? Ele não tem microfone, ele falou. No site tem alguma referência com algum código para vermos rodando? Sim, vai ter. Vou justamente fazer os códigos rodarem para a gente ver tudo isso acontecendo. Mas antes de rodar, eu quero mostrar uma outra coisa para vocês. Vocês estão vendo a tela aí, né? Tá, então aqui, deixa eu fechar isso aqui. Isso aqui é um código simples, tá? É só para vocês verem. O que eu vou fazer eu vou colocar só mais uma variável aqui. Eu quero mostrar só uma tela. Eu quero mostrar uma tela, eu vou salvar isso aqui e eu vou rodar esse programa no Max. Só que peraí que ele rodou muito rápido. Peraí, esqueci de salvar. Deixa eu tirar esse. Ah, ele está rodando muito rápido. Só um minutinho, deixa eu só ver o que, que eu posso fazer aqui para ver. Ah, já sei o que, que é. É esse aqui. Vou fazer 5. Ah, e também eu esqueci de colocar esses dois valores aqui. Professor. Oi. Estão pedindo para ampliar a tela do código. Então, eu não consigo ampliar muito porque isso aqui tá numa projeção remota. Eu não consigo ampliar muito mais do que isso, infelizmente. Mas eu não vou fazer as simulações que a gente vai fazer não vai ser aqui. Eu só queria mostrar uma coisa para vocês aqui rapidinho. Agora vai funcionar. Pronto. Eu rodei o código lá na minha máquina e aí a gente vai abrir essa tela aqui, ó. Essa tela aqui é uma tela que o Mumax gera quando você roda na sua própria máquina, tá? Essa tela vocês estão conseguindo ver bem, né? Então tá lá o disco sendo simulado, o disco que eu criei, tá? E ele te dá todas as informações durante a simulação. Quando a gente faz na plataforma Google Colab, a gente não vai ter essa tela aqui, infelizmente, porque eu não tenho acesso a nenhuma porta. Ele até gera lá no Google Colab, mas eu não tenho acesso porque eles estão atrás de um firewall e todas essas coisas, tá? Então aqui era só para mostrar que o Mumax gera essa tela, é uma página que te dá informações de várias coisas que estão acontecendo, tá? Então eu que só queria mostrar isso para vocês verem. Vou interromper lá a simulação e vou abrir de novo aqui. Então, quando a gente for entrar para fazer a simulação, a gente entra no Google Colab, como eu já tinha mostrado para vocês a outra vez, né? Se a gente não tem nenhum notebook instalado, a gente aperta esse novo notebook, né? E ele vai carregar, né? Eu vou estar aqui com ele carregado, tá? A primeira coisa que eu vou fazer, e depois eu não preciso fazer isso muitas vezes, né? Quando eu salvo meu notebook, ele já fica assim. A primeira coisa que eu tenho que fazer é conectar ao ambiente de execução hospedado, né? Através daquele link que estava aqui, para ele se conectar
na página inicial, ele vai indicar a quantidade de RAM e a memória de disco, né? Tá bom? E depois eu vou ter que alterar o ambiente de execução, que está nenhum aqui, para GPU, e salvar. Tá? Uma vez que eu fiz isso, eu posso escrever meu código aqui, e esse código vai ficar, cada vez que eu salvar, ele já vai ficar do jeito correto. Tá? Então, eu vou fechar aqui de novo, vou encerrar isso aqui. Eu vou encerrar essas duas sessões que estão aqui. Vou abrir de novo, só para a gente ver. Que eu vou chamar um arquivo que já está lá, tá bom? Vamos começar com esse exemplo 1, então. Então, aqui, eu estou com o meu exemplo 1, que foi um exemplo que eu fiz, tá? Ele não está conectado, então vamos lá, conectar. Ele vai inicializar. O ambiente de execução, eu vou olhar aqui, ele já está com o GPU, porque quando eu testei, ele já estava com o GPU, tá bom? Agora a gente vai olhar célula por célula aqui, o que as células estão fazendo. Tá? Essa primeira célula, ela importa várias bibliotecas que eu vou precisar para manipulação dos dados e para plotar os dados e para rodar o MuMax dentro desse ambiente. Então, eu fui, na verdade, algumas eram só três linhas inicialmente que o MuMax exige, mas como eu fui adicionando umas coisas para poder fazer uma visualização gráfica do que a gente vai fazer, eu tive que adicionar algumas bibliotecas. O que vocês podem fazer, como eu vou disponibilizar esse código para vocês, o que vocês podem fazer estudar o que ele está fazendo, né? Então, NumPy são bibliotecas numéricas do Python, Matplotlib são bibliotecas de plotagem de dados em Python, para usar gráficos. O Pandas é para você fazer manipulação de data frames, de manipulação de dados, né? OS é para você poder executar linhas de comando. Enfim, tem várias coisas que tem o Matplotlib Pyplot, tem o Matplotlib Image. Enfim, tem várias coisas que às vezes até são meio redundantes, mas que eu fui importando e fazendo, tá? Para rodar a célula, basta se eu estiver selecionado com ela, eu posso clicar Shift Return, Shift Enter, ou posso vir aqui e rodar nesse playzinho aqui, né? Então vamos lá, rodei. Você vê que ele demorou 0 segundos, ele importou tudo isso lá para essa camada de execução. Essas linhas de comando aqui são para instalar o MuMax no modo remoto, tá? Então, o que ele vai fazer é ir lá na página do MuMax, buscar o código-fonte, instalar, rodar e setar os caminhos, né? Então, a gente vai rodar aqui. Ele é relativamente rápido. Aí pronto, tá? Demorou 11 segundos para rodar. Se eu clicar nessa janelinha aqui, eu vou ver que está ali o MuMax 10, tá? O MuMax 310, tá bom? Ele criou essa pasta aqui. Essas células seguintes são algumas funções que são necessárias para eu poder ler a tabela de dados que o MuMax gera quando roda uma simulação, num data frame, que aí eu posso manipular fácil no Python, é tipo um conjunto de dados todo indexado que eu posso fazer. Vocês estão vendo a minha tela aí? Estão vendo, Jennifer? Tá. Porque apareceu uma mensagem agora aqui, eu não sabia se Não, tá estava. sim. Então tá bom. Então essa primeira é para ler a tabela, né, num data frame, num conjunto de dados. Então eu vou rodar aqui. 0 segundos, né? Cada uma desses comandos, eu não vou explicar item por item, mas se vocês tem muita coisa feita na internet, então se vocês colocarem lá o Retable Pandas no Google, vocês vão achar milhares de descrições do que isso é feito, para que isso serve, né? Essa função aqui é muito importante porque é a função que vai ler aquele meu arquivo OVF, aquele meu mapa de todas as posições possíveis, como é que a magnetização está orientada em cada uma das posições. E vai transformar isso num campo que a gente chama de fields, que tem uma certa
uma certa estrutura que eu vou poder depois usar para plotar na tela, tá? Essa aqui é a rotina que é feita para rodar o Max. Note que o que ela faz? Ela vai escolher, ela vai ser chamada com um certo script, com um certo nome. E à medida que eu vou rodando, eu defino que o meu script é um ponto, a saída vai ser um ponto txt, num subdiretório alt, e aí depois é justamente dentro desse rodar aqui, dessa rotina de rodar, que eu vou ler a tabela e o OVF. Tá? Isso aqui foi desenvolvido? Pois não. André Santos quer falar. É o Lucas, né? André. André, pode... André. Pode professor, falar. Diga. Eu gostaria de saber como é que seria a linha de comando para poder instalar, só que sendo feito no Windows, que ali está sendo feita a instalação do Momax, só que no Linux. Então, veja bem, como isso aqui é um ambiente virtual, não importa se é Linux, se você for rodar dentro do Google Colab, você não precisa nem ter o Python instalado no seu computador, você só vai ter que acessar o colabresearch.google.com, ter uma conta no Gmail, e aí você pode rodar isso aqui. Você não, tanto faz se é Windows, Linux, Windows 10, Windows XP, Windows 7... Ubuntu, Debian, Macintosh, aqui é um Mac, na minha sala é um Mac. Mas isso aqui vai ser rodado num ambiente virtual, é na máquina deles lá, entendeu? É uma máquina Linux, mas você está acessando e rodando num ambiente virtual, você não, é independente do seu sistema operacional, entendeu? Entendi, professor, muito obrigado. Tá bom? O Lucas está perguntando se esses códigos vão estar no site. Sim, eu vou fornecer... ou mando por e-mail, ou tem uma maneira de colocar, eu vou pedir para a equipe de suporte aqui me ajudar, de colocar na página do curso. Então, quando vocês entrarem lá, vai ter. Se alguém tiver algum problema, eu de qualquer jeito, eu vou mandar aquela... No, na plataforma também tem uma maneira de mandar um e-mail para todo mundo, e eu vou mandar esses códigos por e-mail, tá bom? Então, vamos continuar. Aqui, Rodrigo, tem outra pergunta, professor. Bom, fala aí. Oi, tudo bom? E fora do Colab, eu preciso instalar um Python, alguma coisa, ou só instalar o Momax? Fora do Colab é um pouquinho mais complicado, porque fora do Colab, a primeira coisa, você só vai poder rodar isso se você tiver uma placa NVIDIA, se você tiver uma placa boa, né? Uma placa daquelas que funciona com as bibliotecas CUDA da NVIDIA, são proprietárias da NVIDIA. Então tem que ser uma placa NVIDIA, tem que ser uma GTX, uma RTX, tem que ser uma placa NVIDIA, dessas que gamers usam, né? Uhum. Essa é a primeira necessidade, né? Se você tem uma placa NVIDIA, aí você vai ter que instalar as bibliotecas CUDA, seja no Linux, no Mac. Por exemplo, esse meu Mac aqui não tem placa NVIDIA, eu não posso rodar nele. Eu tenho que rodar no Colab. Um computador, vocês estão vendo um computador que está ali atrás de mim? Aquele ali, ó. Deixa eu fazer assim, que é isso. Que tem duas telas ali, tá vendo? Dá para ver. Não dá? Dá para ver, sim. Ah, dá para ver. Então, aquele computador é um Linux, um Ubuntu, e lá eu consigo instalar as bibliotecas CUDA e tudo. Depois que você instalou a biblioteca CUDA, você tem que instalar... você não precisa instalar o Python. Para rodar o Momax, você só precisa ter CUDA, o Momax instalado, vai ter que seguir os passos que estão lá no site do Momax, que dá um beabá, né? E pronto, você pode usar o Momax, tá? Você não precisa você não precisa fazer em Python se você tem a placa de vídeo e você tem o Momax instalado. Pode ser no Windows, pode ser no Linux, não tem problema, tá? Qualquer dos dois funciona. E tem um passo a passo de como instalar na página do Momax, tá? Então, se vocês forem lá na página do Momax, download, lá tem um beabá de como fazer a instalação, tanto para Windows quanto para Linux. No Linux é um pouquinho mais complicado, porque você tem que rodar umas linhas de comando. No Windows já tem, eles já te mandam um executável compilado, tá? Então fica mais fácil. Se você não tem uma placa de vídeo em qualquer sistema operacional, o que você pode fazer é instalar o Python, você pode rodar no Colab, né? Se você tem a placa de vídeo, tudo mais, mas você quer rodar no ambiente Python, no ambiente Jupyter,
O que você tem que fazer é instalar ou Anaconda ou qualquer um dos instaladores de Python com ambiente gráfico, né? Jupyter. E aí você pode rodar como você está rodando aqui. A única coisa que você vai ter que ajustar nessas rotinas aqui, ó, é o path correto, né? O caminho correto para essas chamadas aqui, né? Aqui, por exemplo, está o Max 3. Quando eu rodo ali naquele computador de trás, eu tenho que colocar o caminho inteiro. Tem que colocar onde é que está esse executável aqui. Então, é possível fazer, tá? Mas só dá um pouco mais de trabalho. Tá bom? Beleza, obrigado. De nada. Bom, eu vou continuar aqui, então. Né? Fora do Colab, você só precisa do Mumax. Fora do Colab é o que eu fiz aqui, ó. Deixa eu colocar aqui de novo. Você vai ver. É o que está naquele computador ali de trás. Fora do Colab, eu posso rodar em linha de comando aqui, ó. Tá? É simplesmente uma linha de comando. Eu escrevo um arquivo texto que vai estar... Tá... Eles estão aqui, ó, os lab estão aqui. E aí eu rodo e ele roda, ele está instalado. Né? Mas precisa ter a placa NVIDIA, precisa ter tudo isso. Tá? Só que eu estou acessando remotamente aquele computador de trás. Bom, vamos continuar então. Então, essa rotina de rodar, ela vai chamar um script, vai interpretar esse script e depois vai rodar aquelas duas as que eu defini antes, o read table e o read of no final do script executado, e transformar isso em dois campos que ele vai me retornar para essa chamada aqui. Né? Então, vamos rodar ele aqui, beleza. O script, a gente tem que seguir essa sintaxe aqui, ó, tem que fazer que o script é igual, aí tem essas três aspas aqui e três aspas no final aqui. Tá? E aí, aqui eu vou escrever exatamente o mesmo script que eu escreveria no Mumax normal, no computador normal, tá? Então, tá aqui, exatamente. Então, aqui, vamos lá, vamos ver que script que é esse que eu defini aqui. Eu defini o número de células em X, Y, Z, são 128 células em X, 128 células em Y, 4 células em Z. E defini que o grid size vale em X, N, Y e Z. Eu posso botar esse 128 aqui dentro também, né? Mas aqui é mais fácil, porque aí eu posso mudar e não preciso ficar mudando essa linha de comando aqui. Bom, de qualquer jeito eu vou ter que mudar alguma coisa, né? Quando eu quiser mudar. O cell size está aqui, 555, né? Tem alguém que perguntou se no Colab é necessário instalar para mais scripts? Não precisa. Você só precisa, no Colab, você só precisa rodar esses imports aqui, tá? Não precisa instalar nada. É só rodar exatamente o notebook que eu vou passar para vocês, esse daqui, o exemplo 1, vai funcionar perfeitamente, tá? E aí, para cada script que vocês forem fazer, basta substituir esse setor aqui que está entre essas aspas, né? Você bola o teu script e faz. Se é para outra, eu vi aqui que o Lucas perguntou, né? Perfeito, vou usar o Colab para outras coisas. Uma vez que você está no Colab, você está num notebook Python que pode ser usado para muita coisa. Basta você importar as bibliotecas corretas. Tá? Já tem tudo lá. Já tem o NumPy, o SciPy, já deve ter várias coisas. Né? Tá bom? Bom, então vamos lá, voltando aqui. Aqui eu defino o tamanho de célula, 555. Beleza. Aí aqui eu defino quatro geometrias, tá vendo? Essa geometria 1 é um círculo de 400 nanômetros, né? Ou seja, ele não ocupa a geometria inteira aqui, né? 5 vezes, aqui vai dar 600 nanômetros, né? Isso? Eu sou ruim de conta. 640 nanômetros, né? O universo tem 640 nanômetros na direção X, 640 nanômetros na direção Y e 4 nanômetros na direção Z, a espessura, né? Então, isso aqui define um círculo de 400 nanômetros que vai ocupar os 20 nanômetros de espessura. Né? Esse retângulo aqui define um retângulo de 600 por 100, também não cobre todo o meu universo, vai ter pedaços que não são magnéticos, e vai ter também 20 nanômetros de espessura. Né? Aqui eu vou fazer o A subtraído do B, essa geometria C. E essa geometria D vai ser o B adicionado do A. Uma coisa que é importante notar aqui é que cada vez que eu defino uma variável que não está definida em nenhum momento, eu preciso usar dois pontos igual. Essa é a sintaxe da linguagem. Tá?
Se eu quiser mudar de novo, no meio do caminho, eu não preciso mais usar os dois pontos. Esses três valores aqui, ó, que definem as propriedades do material, né? Bom, antes eu coloquei esse 7O, ou seja, eu só comentei essas linhas aqui para a gente poder depois facilmente ir selecionando, né? Essa aqui é a seção de definição das propriedades. Aí nota que esse MSAT não tem dois pontos igual. Por quê? Porque MSAT é uma variável pré-definida do pacote, já está definida na instalação do programa. Então, MSAT, o exchange stiffness, o alpha, o damping de coisa, a magnetização, isso tudo já está definido. Então, eu vou usar igual aqui, não vou usar dois pontos igual. Agora, se eu colocasse igual aqui, ele vai me acusar com um erro, ele não vai rodar. Ele vai dizer, ó, tem um erro ali, essa variável não foi definida ainda. Tá? Então, não tem muito o que se preocupar com isso. Então, eu vou rodar isso aqui, 0 segundos, já carreguei o script. Agora, eu vou rodar justamente, eu vou pegar duas variáveis, uma que se chama table e outra que se chama fields, e fazer que ela é igual ao run mumax script, que está definido aqui em cima. Né? Então, essa função, com script com nome, vai me retornar dois valores. Um é o table, que vai me retornar a leitura da tabela gerada, e o outro é o fields, que vai me retornar todos os arquivos, na verdade, um conjunto de leituras de arquivos OVF. Então, vamos lá, vamos rodar isso aqui. A Mariana tem uma pergunta aqui. Pode perguntar. Mariana, pode falar. Maria? Eu não estou vendo ela conectada, Jenny. Maria Inocêncio. Ah, tá vendo aqui, peraí. Pode fazer. O microfone tá ruim. Pode falar para ela fazer lá no Questions and Answers ou aqui mesmo, no chat. Escreve aí que a gente. O barra barra é o comentário, exatamente. Esse barra barra são linhas comentadas, tá? Linhas que vão ser ignoradas. Ok? Ó, ele rodou, tá vendo? No final, como eu botei aqui o verbose true, ele no final mostrou para mim que é uma placa Tesla T4. Lembra que na aula passada era outra, né? Ele está rodando o CUDA driver 11.2. O diretório de saída é esse aqui. Se eu clicar aqui agora, eu vou ver aqui, ó, test out, tem um diretório. E tem lá, tá vendo? O arquivo MOVF e o arquivo NumPy que ele converteu quando ele leu o arquivo OVF. Se eu tiver 300 arquivos OVF, ele vai converter todos os 300 arquivos OVF, tá? Tudo bem? E ele rodou tudo, beleza. Essa parte do programa foi uma parte que eu fiz, né? Eu não vou conseguir explicar tudo direitinho para vocês, mas é uma parte do programa em que eu carrego a tabela NumPy, e mostro como é que chama? Um mapa das magnetizações no meu sistema com as setas indicando também, tá bom? Isso aqui vocês podem copiar depois, só para... Então, essa parte vai ser para plotar esse color bar, esse figure image show para mostrar essa figura com essa escala, tá vendo que é na escala já do tamanho certo, dos nanômetros, né? Enfim. Aqui, DXDY, eu tive que colocar na mão, é justamente o tamanho da minha célula que eu defini aqui, né? 5 nanômetros, tá vendo? E aqui, a gente tá vendo que é uma magnetização randômica, né? Vamos mudar isso aqui. Vamos fazer aqui nessa definição. Eu vou comentar essa linha aqui. E vou fazer um vortex. Eu tenho que rodar para o script mudar. E agora eu vou rodar de novo a simulação. Ele já rodou, será? Tá, já rodou, tá vendo? Esse é o vórtice. O estado inicial de vórtice. Tá bom? Note que essa visualização, ela não é uma visualização em 3D. Na aula de amanhã, quando a gente for fazer as simulações estáticas, eu vou mostrar uma maneira da gente visualizar em 3D, usando um site do próprio que o próprio pessoal do Mumax desenvolveu, tá bom? Vamos fazer agora, vamos
aumentar essa e fazer uma magnetização uniforme. Então, vou rodar. Vou rodar a simulação de novo. A simulação de vórtice foi muito rápida, porque o vórtice é um dos estados de mais baixa energia em sistemas tipo disco. Então, quando eu rodei, ele chegou no mínimo de energia muito rápido. Pronto, aqui. Agora eu vou rodar esse aqui. Está aqui a magnetização uniforme. Tá? Ok? Vamos agora brincar um pouquinho aqui. Vamos fazer manter a magnetização randômica. Só que agora, em vez de fazer o disco, eu vou fazer o retângulo. Vamos rodar, quer dizer, definir o script e rodar a simulação. E aí, ele também te mostra aqui embaixo, né? Vocês devem estar vendo aí, o tempo de simulação, né? Esse tempo aqui vai ser um pouquinho maior, porque o mínimo de energia está um pouco mais longe, né? Aí rodou. Agora eu rodo essa célula aqui. Está lá uma simulação randômica, né? Depois de um certo tempo, tá bom? Perdão, deixa eu fazer uma coisa aqui agora. Na verdade, eu tô, não sei se vocês notaram, mas depois de relaxar, ele ainda está mostrando o estado randômico, né? Por quê? Olha aqui, eu coloquei o save antes do relax. Então, vamos mudar isso aqui? Ou então, melhor, vamos acrescentar aqui, ó. Vamos acrescentar outro save M aqui, tá? E vamos ver o que acontece. Vou rodar de novo. Demora um pouquinho. Vai. Ele quer falar. Oi? Pode falar. Pode falar. Ah, obrigado. Qual é a função relax que encontra o estado de mínima energia ou é a função save? Não, a função save é só para salvar a magnetização. O relax é a que encontra o mínimo de energia. Então, justamente, eu estava salvando antes de relaxar, né? Agora vamos olhar aqui. Note que agora aqui, tá vendo que agora eu tenho quatro arquivos aqui? O 000, que é o primeiro save, e o 001, que é o segundo save. Tá vendo? Então, esse aqui, o 000, é o estado antes de relaxar. E esse aqui é o estado depois de relaxar. Tá? Note que ele está todo magnetizado para lá. Então, o estado de mais baixa energia é magnetizado, é um monodomínio, basicamente. Né? Tá bom? Vamos fazer com o disco, só para a gente ver. Né? Vamos fazer com o disco, só para a gente ver o que acontece. Tá? Então, vou manter o coisa, mas eu vou fazer com a geometria do disco. Tá? Então, salvei. Então, ele vai salvar a magnetização no estado inicial, que é com a magnetização aleatória, vai relaxar o sistema e depois salvar depois de relaxar o sistema. Tá bom? Aí vocês vão ver que vai... Deixa eu fechar essa janela aqui, porque não preciso ficar vendo os arquivos lá. Beleza? Então, esse o 001 é o arquivo depois de relaxar, e esse aqui, o 000, é o antes de relaxar. Então, antes de relaxar, ele está no estado aleatório. E aí, depois que ele relaxa, em que estado que ele fica? Ele fica no estado de vórtice.
Então, esse, o estado de vórtice é um mínimo de energia local, mas é um mínimo de energia para essa geometria aqui. Tá? Vamos fazer aquela geometria esdrúxula que eu falei, né? Que é o seguinte, é um disco cortado, somado com retângulo. Né? Perdão, um disco subtraído do retângulo. Essa geometria C aqui. Vamos começar também do estado randômico. Então, definir. Agora vamos rodar. Vamos esperar ele rodar. Beleza? Agora eu vou olhar aqui. Tá aqui, ó. Tá vendo? Essa, a estrutura randômica é o zero. E a estrutura depois de relaxada é essa aqui. Tá? Note que elas estão se fechando, né? Porque deve ter uma interação entre as duas. Né? Se por acaso meu tempo de calcular que uma simulação for longa, eu posso usar o CVM como input? Sim, você pode usar o CVM como uma simulação. Você pode ter uma maneira de você importar um estado inicial que já foi simulado, né? Não, as simulações em geral não passam de muito longas, né? Geralmente, se a tua simulação está demorando 12 horas, de uma simulação só, é sinal de que você pode melhorar o seu código, né? A não ser que seja uma simulação que seja, na verdade, várias simulações, né? Que você tenha um loop, que a gente vai ver logo depois, a gente pode fazer um loop, um for. E aí esse for pode chamar uma simulação na outra, né? E aí pode ser que demore muito, né? Tá? Mas eu não sei se tem um tempo, eu não sei se no Google Colab tem um tempo muito, muito ruim de coisa. Eu não, na verdade, não sei te responder essa pergunta. Bom, acho que ficou claro, né? Vamos só fazer o último exemplo aqui, que é o exemplo somando os dois objetos, tá? Só para vocês verem como é que fica. Miguel levantou a mão, pode falar, Miguel. Sim, acho que passou batido para mim. O script é o que mesmo aqui, que está na função RunMax 3? Tem não, o script é o conjunto de comandos que você vai submeter ao RunMax para rodar. O script é a alma é o seu programa. Tudo que a gente fez antes foram definições de funções que vão ler esse script e submeter esse script para rodar no RunMax aqui, ó, tá? Então, essa função RunMax, ela lê esse script, tá? Então, quando eu defino um script que é, na verdade, uma variável que tem um texto dentro, né? E quando eu rodo essa função aqui, RunMax script, esse texto vai ser passado para essa função, ou seja, ele vai ser jogado aqui dentro desse código, né? E se você procurar aqui onde é que está o script, está aqui, ó. Ele escreve esse script num arquivo e manda o RunMax rodar esse arquivo, tá? Então, é uma maneira dentro do Python, dentro da plataforma Jupyter, de você definir um texto que vai ser depois salvo num arquivo que depois vai ser chamado pelo RunMax. E aí, o RunMax, quando roda, ele gera uma tabela e uns arquivos OVFs, e essas duas funções, que estão definidas aqui antes também, elas servem para ler esses arquivos e transformar elas em formatos que o Python vai entender melhor, tá? Quer dizer, que em linguagem Python vai ser fácil de manipular, que é justamente esse data frame que eu vou usar aqui, tá bom? Vamos rodar aqui para ver como é que ficou, ó. Ficou o seguinte, ó, ficou aquele retângulo, quer dizer, é um disco com duas asinhas, né? Tá bom? Mas ele continua no estado de vórtice aqui, tá? Amanhã a gente vai falar um pouquinho de energias, eu posso adicionar, como eu falei, eu posso adicionar variáveis e posso plotar, né, e verificar quais são essas energias, etc., do meu sistema. Tá? Bom, deixa eu abrir um outro arquivo agora, senão a gente não vai dar tempo. Eu vou abrir o exemplo 2.
Tem mais alguma pergunta, Miguel, ou já foi? Na baba eu esqueci de clicar para Ah. no ícone de levantar a mão, desculpa. Ah, não, sem problema. Obrigado. Então, eu abri o exemplo 2, eu vou conectar de novo, porque eu podia ter feito por aqui, eu devia ter feito por aqui. Não, quer dizer, que ele estava desconectado, né? O ambiente de execução já deve ser o coisa. Note aqui eu tenho menos bibliotecas, né? Tá? Porque eu não vou fazer nada gráfico. Mas eu abri uma outra sessão, então eu vou instalar o MuMax de novo, tá? Para não ter que, eu poderia copiar e colar os códigos, mas aí, como estão definidas outras coisas aqui nesse exemplo, eu preferi fazer assim, tá? Então vamos lá, rodar as definições das funções. Beleza, já está tudo. Agora aqui, ó, esse script é exatamente o script do problema 4. Deixa eu abrir aqui para vocês. Para vocês verem. Espera só um minutinho, deixa eu pegar o link correto. Só um minutinho. Tutorial, onde está aqui? Pronto. Aqui, ó, o problema standard 4. Então, a definição dele é um retângulo com essas dimensões, né? E a gente vai verificar qual é a reversão da magnetização. A gente vai iniciar com o estado magnetizado numa direção e devolver ele, verificar como é que ele se magnetiza numa outra direção, tá? Se a gente for aqui no site do MuMax, vou mostrar aqui para vocês, nos exemplos, é exatamente isso aqui, ó. Então, é esse script aqui, ele começa magnetizado nessa direção, da esquerda para a direita, na direção mais x, e aí tem um campo que é aplicado na direção menos x, com uma pequena componente em y. E aí a gente quer estudar o processo de reversão da magnetização, tá? Então, esse é o script que faz isso, ou seja, eu defino o quadrado. Note que aqui a definição, eu escolho o tamanho do meu sistema, né, que é 500 nanômetros. Tenho 128 células, então vou definir o tamanho da minha célula de 500 sobre 128, que é um número. Isso daí dá quanto? Dá 3,9 nanômetros, aproximadamente. É um número quebrado, mas é menor do que 5, né? Aqui vai ser 125 por 32, aqui vai ser 3. Então, a célula não é exatamente cúbica, né? São os mesmos parâmetros. A única coisa aqui é que agora eu tenho um alfa, porque eu vou rodar uma simulação dinâmica, né? Vou selecionar que a magnetização é uniforme para o eixo X, relaxo, depois aplico o campo e rodo, tá? Então, vamos lá. Vou rodar ele aqui. Professor, Oi. esse é uma pergunta. Por que eu uso o comando wget? Ah, porque cada vez que ele instala o MuMax aqui, ele tem que ir lá no site onde está o código-fonte e puxar o código-fonte. Por isso. Tá? Ah, o programa que adiciona setas no exemplo 4. Ah, não, é que você. Eu já coloco aqui. Eu coloco aqui na tela para você ver. Já, deixa só terminar aqui, eu já coloco para você ver como que você faz para adicionar as setas. Dá para adicionar as setas. Tá? Só um pouquinho, Maria, só um minutinho. Então vamos lá. Fez aqui, tá? Ele rodou. Agora a gente vai fazer um print table aqui. Então, essa tabela que ele leu, né, que eu mostrei lá daquela variável, ela lê. O tempo, ela coloca o tempo numa coluna, o MX numa outra coluna, o MY numa outra coluna e E total na outra. Isso aqui é o que vocês vão ter que fazer naquele exemplo que eu falei, né? Tá vendo, ó? Table add E total ou table add var, se eu tiver uma variável que eu defini na minha mão. E total é uma variável que já existe, então simplesmente posso fazer um table add, tá?
Aí, o que ele faz é plotar, e se vocês compararem deixa eu ver se eu consigo abrir de novo aqui. Nos vários reports que tem de vários grupos, eles mostram os resultados que eles obtiveram com algum outro tipo de código, não necessariamente como o Max, tá? E é bastante parecido, né? Quer dizer, isso aqui é o resultado que você tem que obter, tá? Com essas oscilações aqui, tá? Eu não sei aqui quais são essas cores, primeiro porque eu sou daltônico, eu não sei quais são as cores mesmo. E segundo, eu não pus uma legenda, então, falha minha, né? Eu não sei o que é MX, o que é MY, o que é MZ. Mas é só, de repente, fazer assim, ó. Se eu colocar aqui, ó, MX, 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 e rodar de novo, vai aparecer só o MX, tá? Então, MX é isso aqui. Se eu colocar aqui MY, MY, agora a gente vai saber o que é o MY. MY é esse que está aqui em cima. E agora eu vou adicionar o MZ. MZ é esse daqui menorzinho, tá? Isso aqui é um mapeamento, né? Quantos Ns eu tenho, né? Quer dizer, quando eu gero lá o meu programa standard 4, tá aqui, ó, ele gerou 5 arquivos OVFs, tá? E agora eu posso plotar o valor, o mapa de. Aqui não aparece as setas, justamente aquela programação que eu fiz no outro código, mostrava as setas. Aqui não está aparecendo as setas, né? O M1, o M2, e assim por diante, são os vários até reverter a magnetização no M5, que vai estar a magnetização invertida para o outro lado. Tá bom? Então, respondendo à pergunta da Maria Inocência, né? O Max instalado no computador, você só vê, você, a hora que você vê você vai ter um OVF, né? E aí você pode transformar. Deixa eu abrir aqui de novo o arquivo, né? Você pode transformar não sei se vocês estão vendo aí, eu vou copiar num outro texto. De repente, coloco na tela maior para vocês verem, tá? Deixa eu ver como é que eu vou fazer aqui. Essa é a linha de comando de converter, um arquivo OVF para PNG. E se você adicionar esse arrows aqui, você adiciona as setas se você adiciona as setas na imagem PNG, tá? Tem os helps do MM Convert. Se você puser MM Convert, rodar ele com menos H, você consegue. E também, se você procurar MM Convert no Google, você vai achar um help dele também, tá bom? A gente pode abordar isso depois. A Heloísa perguntou se tem como salvar. Isso aqui é uma figura. Na verdade, você pode copiar a imagem, tá? Eles não ficam na. Quer dizer, ele fica gravado nesse notebook, né? Se eu fechar e abrir ele de novo, ele vai estar lá, tá? Esse gráfico. Agora, o que você pode fazer? Como você tem a tabela, você pode plotar isso num programa separado, né? Que é o que geralmente eu faço, tá? Bom, para finalizar, deixa eu abrir mais um arquivo aqui, que é o exemplo 3. Ele vai chiar, será? Deixa eu já iniciar as sessões aqui. Será? Beleza. Tá bom? Tá? Então, vou rodar tudo de novo. Como eu falei, eu poderia ter editado aquele arquivo anterior com as células, né? Mas fica mais fácil fazer assim. Aí vocês veem isso aqui acontecendo várias vezes aqui. Garanto que vocês não vão esquecer mais, né? Vamos rodar as variáveis.
Esse script ele faz o seguinte, ó, ele gera um grid size, de um cuboide, né, um universo de quantos nanômetros aqui? É? 400 e pouco, né? 512. 512 nanômetros no, na direção X, 128 na direção Y e 30 nanômetros de espessura. Esses 30 nanômetros é um pouco discutível, porque a gente falou que a componente de correlação tem que ser menor do que 5, mas várias simulações, vários trabalhos, inclusive publicações minhas, às vezes a gente usa na direção Z, não é tão importante, porque como está ocupando a espessura inteira, eu não vou ter nenhuma interação com nenhuma célula acima ou célula abaixo, aquela é a espessura do meu sistema mesmo. E aí eu posso considerar que não tem problema, tá? Mas, claro, se você quiser ser bastante, ter um preciosismo, você teria que colocar aqui, por exemplo, 6 células de 5 nanômetros, né? Aqui, note que eu não estou definindo um alfa, porque eu vou fazer uma simulação que é quase estática, ou seja, ela vai ser varrida em vários campos, mas em cada campo é como se fosse uma simulação estática. Eu coloco um sistema randômico, relaxo, salvo a magnetização no estado relaxado. Aí eu defino essas variáveis aqui. Ó. Eu defino um Bmax, que seria um campo máximo de 100 militesla, perdão. Um tesla equivale a 10 à quarta vezes o campo da Terra. O campo da Terra é da ordem de meio Oersted, tá? Meio tesla, perdão. É meio Oersted. E um Oersted é 10 a menos 4 tesla. Então, um tesla é 10 a quarta vez o campo da Terra. É bastante campo, né? Então, 100 militesla já é um campo razoável. Esse B-step vai ser o passo, eu vou variar o campo de mais B máximo até menos B máximo no intervalo de 1 militesla, perdão. Tô com Oersted na cabeça. E vou adicionar essa variável de campo externo na minha tabela. Aí, eu vou fazer esse for. Ele tem uma estrutura, uma sintaxe que é assim, para quem está acostumado com programação, talvez fique claro, para quem não está acostumado, tem que se acostumar, tá? Tem outras maneiras de eu fazer, mas essa é a maneira mais usual. Então, eu vou fazer o campo, começando com um campo igual a zero, até um campo menor do que esse valor aqui, indo de 1 em 1, eu vou botar na tela o valor do campo, setar o campo externo, adicionar o campo externo para aquele valor, e minimizar essa função. Note que aqui eu usei um negócio que chama minimize e não relax. O minimize e o relax são duas implementações de buscar mínimos de energia. Mas o minimize ele é mais eficiente, ele é mais rápido quando um nível de energia está muito perto do outro. Então, quando eu aplico um campo magnético, vario o campo só um pouquinho, a tendência é eu esperar que o mínimo de energia que vai fazer com que os spins têm o mínimo torque possível, é a situação onde o torque é mínimo, seja alcançada, esteja muito próximo do valor anterior, porque pelas condições da curva de esterese, né? Então, eu posso usar essa função minimize. É um pouquinho diferente do relax, ela é mais eficiente em termos de tempo, tá? E aí eu salvo a tabela vai me dar, na primeira coluna, o tempo, que vai ser sempre zero, na segunda coluna MX, na terceira coluna MY, na quarta coluna MZ, depois eu vou ter mais 3 colunas, é o BX, o BY, o BZ. Então, eu vou ter coluna 1, 2, 3, 4 é a magnetização, 5, 6 e 7 é o campo. Depois de subir até Bmax, eu vou de Bmax até menos Bmax, ou seja, eu vou varrer o campo até o valor negativo no mesmo passo. E quando eu chegar em menos Bmax, eu vou varrer até o campo mais positivo no mesmo passo. E vou salvando essas tabelas. Depois eu vou ler as tabelas e printar. Então, vamos lá rodar o script. Vamos rodar a simulação. Ela vai demorar um pouquinho, né? Se alguém que tiver alguma pergunta para fazer, quiser fazer agora. Tem uma pergunta do Lucas que não foi respondida. Qual foi a pergunta? Já foi respondida. Ah, já foi? Tá bom.
Eu estou com duas telas, então eu estou olhando aqui para a tela da simulação e do Colab, e aí eu perco um pouco, até eu virar para cá, eu perco um pouco. Tá? Essa simulação vai demorar um pouquinho mais, porque, enfim, tem uma... Esse for demora um pouco, né? Para cada posição eu tenho que simular. Deixa eu aproveitar e fazer uma coisa aqui enquanto ele está simulando. Ah, foi lá. Está aqui, ó. Todos os campos simulados, tá? Tá vendo? Ele faz um print de todos os campos aqui. Agora a gente pode rodar esse print table e o table show. Então, está aqui, ó. Essa tabela é a tabela... Espera aí, deixa eu voltar lá, perdão. Aqui, ó. A tabela é a tabela que eu falei, né? Então, o tempo vai ser sempre igual a zero. Essa aqui é a magnetização em X, ou a componente X da magnetização, componente Y, componente Z. Note que quando ele tem esse N minúsculo, ele está plotando uma magnetização reduzida. Então, o valor máximo dela é 1, tá? Sempre. Em qualquer uma das direções. Quer dizer, a soma desses três valores, o módulo vai ser 1, sempre. Isso aqui é o campo na direção X, o campo na direção Y e a direção Z são zero. Isso aqui é o gráfico que eu fiz plotando a tabela, pegando o B externo X como eixo X e o MX como, como o eixo Y. Né? A vantagem de a gente escrever a tabela daquela forma, eu vou apagar essa saída aqui, dessa forma, perdão, como é que está? Aqui, ó, de ler a tabela num data frame do Pandas, né, que tem dentro do Python, é que é muito fácil eu escolher qual é, ele indexa por essa primeira coluna, e é muito fácil eu escolher qual é, o que eu estou querendo plotar com o quê, né? Se eu posso mudar aqui, mas não vai, se eu posso, por exemplo, plotar o MY em função do MX. Então, a gente nota que tem uma variação da magnetização Y, mesmo aplicando o campo em X, porque as magnetizações vão rodar no espaço, né? E aí fica bastante fácil de eu escolher quem que eu estou plotando, tá? Ok? Isso aqui é só para mostrar que só tem esse M0, que é o estado final, eu acho, ou estado inicial, não sei. É um estado que está lá. Não sei qual é esse estado aqui, mas é o último estado que foi salvo no último save M aqui, né? É o estado inicial aqui, depois de relaxado. Eu setei, relaxei e salvei. Então, é o estado, né, para campo zero, mas um estado qualquer aí, tá bom? Bom, isso era mais ou menos o que eu tinha para mostrar hoje para vocês, né? Então, eu acho que eu vou passar, então, esses exemplos para vocês, tá? Seja por e-mail ou na plataforma, vou ver como é que eu faço. Talvez eu mande por e-mail agora, porque fica mais fácil do que eu tentar colocar lá na plataforma e não dá certo. E aí, baseados neles, vocês podem tentar abrir a plataforma Colab e tentar fazer aquele desafio que eu dei. De qualquer jeito, a primeira coisa que eu vou fazer na aula que vem é trabalhar um pouquinho em cima daqueles dois desafios para vocês verem como é que é para ser feito, tá? E... ao longo da aula, então, a gente vai ver... Deixa eu abrir aqui de novo, porque aí vocês veem... Então, amanhã a gente vai fazer, então, várias simulações estáticas, e aí a gente vai ver, por exemplo, a ideia é ver... colocar, por exemplo, dois retângulos, né? Dois que seriam fiozinhos, né? Dois retângulos que tem uma geometria comprida, assim, ou dois cilindrinhos, colocar um do lado do outro e ver a interação entre eles. Depois ir afastando eles a cada simulação e vendo que, num determinado momento, no primeiro momento, pela interação dipolar, um vai estar magnetizado numa direção, o outro na outra, pela interação, né, começando no estado randômico, e depois, quando eu vou afastando, uma hora eles vão virar e não vão mais estar correlacionados. Pode ser até que fique assim, mas não há uma correlação clara, tá?
A gente vai ver outras curvas de NDHs com outros parâmetros que a gente pode fazer. A gente vai ver um pouquinho de análise de dados, na mesma forma que a gente viu hoje, né? Como plotar os dados, etc. Tá bom? Alguém tem mais alguma pergunta para ser feita? Não. Deixa eu fazer só uma coisinha aqui. Talvez eu vou tentar mostrar outra coisa para vocês. Vamos ver se vai funcionar. Não sei se eu consigo copiar aqui. Vamos ver se eu consigo. E fazer um paste aqui. Ah, consigo. Eu vou só testar um negócio aqui e já compartilho com vocês. Tá, deu. Eu estou simulando o mesmo problema do SLED só que nessa plataforma que a gente vê, né? Então, como eu falei para vocês, o 1 é o tempo, 2, 3 e 4 são as magnetizações, o 5 é o campo em X e o 2 é a magnetização em X. Quando vocês fazem a simulação via essa plataforma, quando o Max está instalado no computador de vocês, vocês conseguem ver a simulação acontecendo na tela, tá? Não completou aqui porque acabou antes de fazer. Vamos rodar de novo só para vocês verem. A gente consegue ver esse mapa aqui, né? E daqui a pouco ele vai aparecer a tabelinha. Opa. 5, 2. Então aqui dá para ver o gráfico acontecendo ao mesmo tempo, tá? É a mesma simulação, é o mesmo código. O mesmo código que a gente usou antes, tá? E agora, isso aqui só dá para rodar se eu estou rodando na minha máquina, né? Quer dizer, numa máquina que eu tenho acesso a essa página aqui, tá? Do contrário, eu não tenho. Achei que era interessante mostrar isso para vocês. Bom, não sei se tem mais alguma pergunta. Se não tiver, a gente finaliza por hoje. Não. Então, tá bom. Jenny, obrigado pela ajuda. Obrigada. E obrigado a todos pela participação, né? Se vocês tiverem dúvida, se vocês tiverem dificuldades em fazer as coisas, etc., amanhã a gente vai ter um tempo a mais para resolver esse tipo de dúvidas, tá bom? Beleza, então. Amanhã vai ter mais dúvida mesmo. Tchau, tchau, pessoal.